Como os Estados Unidos estão abordando a energia eólica? Meu convidado é David Mapley, da City Windmills. Seja bem-vindo. Obrigado, Jéssica. Você fez uma viagem recentemente aos Estados Unidos. Como eles estão abordando a energia eólica? Há agora 9 estados que têm mais de 12% de sua energia fornecida pelo vento. E South Dakota e Iowa, na verdade, têm 25% de sua energia fornecida pelo vento. E a energia eólica está sendo mais aceita. Não apenas as grandes fazendas de vento, mas estamos agora tendo grande aceitação de nossas pequenas turbinas eólicas utilizadas em prédios residenciais e comerciais. Que ótimo! Como é o custo da energia eólica comparado com o da energia solar? Em terra firme é bem mais barato que no mar. E no mar ainda é mais barato que a energia solar. O custo da energia solar caiu em 99% nos últimos 40 anos. E estamos começando a ver o mesmo tipo de barateamento da energia eólica. A parte eletrônica é praticamente a mesma, da energia solar e da eólica. Então os componentes são bem baratos. Globalmente, que tendências estão ressurgindo em relação aos combustíveis fósseis e energia nuclear? Ainda há US$ 600 bilhões em subsídios para as indústrias de carvão e óleo e gás no mundo todo, que estão sendo reduzidos. Mais créditos fiscais estão sendo introduzidos e há iniciativas dos governos ou cotas para energia solar e eólica e renováveis. Então está acontecendo uma mudança de combustíveis fósseis para os renováveis. É claro, os problemas da energia nuclear. Ela é velha e é potencialmente percebida como perigosa. E depois do que aconteceu em Fukushima, no Japão, há alguns anos, os governos estão desativando as usinas rapidamente. Nos fale um pouco sobre a City Windmills. Que posições vocês estão tomando para terem sucesso nos próximos anos? Nós escolhemos um mercado único, provendo energia eólica literalmente para o seu prédio. A estação de furacões acontece no final do verão no Caribe e na América do Norte, com as interrupções de energia, como aconteceu durante o furacão Sandy. 8 milhões de moradias ficaram sem energia por uma semana ou mais. Nós achamos que esta é uma oportunidade para levar nossos produtos às empresas que ou não podem trabalhar com energia solar ou apenas precisem de uma conexão direta em seus telhados para captarem a energia eólica que está sempre presente. Nós estamos vendo cada vez mais investidores em todo o mundo, como Warren Buffett, investindo em energia eólica. Muito bom, David. Como sempre, um prazer conversar com você. Obrigado. Nossa entrevista chegou ao fim, mas continue conectado ao site da Dukascope TV para mais entrevistas e atualizações. Até mais!